bom, prima. Pode ficar tranquila. Pode ficar o tempo que vocês quiserem e pode demorar bem muito aí, tá bom? É, cuidado com tudo só, mas fiquem bem muito aí. Se divirtam. Tchau. Pronto. Ai, agora esse é o momento perfeito pra eu conseguir conquistar o príncipe. Nada disso, Rafinha. Não, por que você falou comigo? Disse que ia viajar pra praia com a Arlequina e a Joaquina. Então agora eu estou prontinha para conquistar o príncipe. De jeito nenhum. De jeito nenhum, o quê, Rafinha? De jeito nenhum, eu duvido que você consiga conquistar ele primeiro do que eu. É claro que eu vou conquistar ele primeiro do que você. Primeiro do que aquela mulher. Ai, não vai não, não vai. Não, não vai não, não vai não. Quero que vença melhor, ou seja, eu. Duvido, vamos ver. Eu conquistaria o príncipe. Muito fácil, fazendo o que eu sei fazer de melhor, cantando uma música pra ele. Com certeza vai ser muito romântico, sensacional. Ele vai amar e vai se rastejar ao me ver passar e cantar e vai ficar louco por mim. Agora eu quero só ver por quem é que o príncipe vai se apaixonar de verdade. Essa vai ser a maior prova de amor de todas. Eu vou fazer uma tatuagem, porque eu sei que ele gosta muito de dinossauros. Então eu vou fazer uma tatuagem de um dinossauro. Ele nem precisa saber que é de mentira. Ai, vai ficar linda. Ali está a Rapina e ela tá falando que vai fazer alguém se apaixonar por ela. E aposto que é alguma coisa com vinho. Eu vou lá e vou vivo pra acabar com esse planinho dela. E eu vou colocar uma coroa na cabecinha do dinossauro. Deixa eu ver, vou até tirar a uva. Eu sou uma ótima desenhadora. Vai ficar lindo. Ué, mas o plano não é pra conquistar o Vini? É pra conquistar o príncipe? Que estranho, a Rapina sempre gostou do Vini, não do príncipe. Mas ótimo, só assim ela deixa o Vini em paz. Amei, o príncipe é solteiro, não tem problema ela ficar com ele. E também vai ser ótimo pro Coringa e pra Arlequina, que ele não vai mais ficar no pé deles, dos meus amigos. Então, tudo certo, todo mundo feliz. Amei, super chipo, Rapina e príncipe. Vai, Bela, vamos ver. Gente, eu acho que isso aqui serve. Ai, a Bela tá fazendo uma pulseira pra mim. Cadê as miçangas? Ah, tá medindo, né? Enfim, conta aqui, escuta aqui, deixa eu falar. Eu acabei de escutar a Rapina falando que tá armando um plano pra conquistar o Vini. Não, não é o Vini. Eu também achei que era o Vini, mas é o príncipe. O príncipe? E a Rapina tá afim do príncipe. É estranho, né? Lua, isso não vai acabar muito bem, porque eu ouvi a Lady Joker falando a mesma coisa, que ia conquistar o príncipe. Inclusive, ela tá lá ensaiando uma música super romântica. A Rapina e a Lady Joker querem conquistar o príncipe hoje. As duas querem... Que palhaçada é essa? É gato, você por aqui? Ei! Que palhaçada! Repete. A gente não é palhaça, não. Palhaça? Os palhaços estão lá dentro. Palhaça aparecendo mesmo. São a Rapina e a Lady Joker que querem conquistar o príncipe. Não, não vou deixar. Como pode? Todo mundo sabe que ele é meu namorado. Vamos lá dizer a ela. Vamos lá comigo. Dizer as duas. Mas meu ele namorado. Solteiro? Não, meu namorado. Sempre foi. Eu acho que ele só não sabe disso, né? Sabe sim. Claro que ele sabe. Sabe. Então, se vocês não vão comigo, eu vou sozinha acabar com essa palhaçada. Meninas. Eu não queria não que ela acabasse com essa palhaçada, porque eu queria que a Rapina ficasse com o príncipe. Ei, vai dar briga, Lua. Vai dar briga. As três querem um príncipe. Vamos lá ver, vamos lá. Nossa, o dia inteiro, eu não encontrei. Oi, príncipe, que bom que eu me encontrei com você. Eu queria mesmo te achar, sabia? Lady Joker, aí. Por quê, hein? Porque eu preparei uma música pra você. Uma música? Uma música, quer escutar? É assim, olha. Você é assim, um sonho pra mim. Quando eu não te vejo, eu penso em você. Lady Joker, você chegou pra estragar, Rapina. Tava tão linda que Enfim, eu não quero falar com você, não, Lady Joker. Eu cheguei primeiro, Rapina. Mas eu não quero saber. Ai, grande coisa, eu estava aqui cantando, não foi, Príncipe? Sim, inclusive ela bem afinada. Não é nada. Eu preciso mostrar uma coisa pra você, Príncipe. Não precisa. Olha só o que eu fiz. Horrível. Uma tatuagem.
linguagem de dinossauro. Olha, é um dinossauro. E essa coroazinha aqui? Então, a coroa eu fiz em homenagem a você. A mim? Ficou linda, eu adorei. Olha, Lady Joker. Ficou linda. Não. O dinossauro dá quase da cor do seu cabelo. É, mas o meu cabelo é mais bonito. Não, não, claro que não. A minha tatuagem é mais bonita. Tá, muito bom, Rabi, não cheguei primeiro. Vaza. Chega! Também ficou incrível, linda, linda, linda. A gente teve uma história assim, foi muito bonito. Foi muito bonito. Mas já passou, né, gata? Acabou! Acabou, não tem nada. Olha, olha, eu preciso que vocês entendam que hoje eu só gosto da Arlequina, eu só amo a Arlequina. E é com ela que eu quero ficar. Então a gente pode conversar com vocês. É. Que babado foi esse da Lady Joker, da Mulher Gato e da Rapina quererem ficar com o príncipe? É de todas as mulheres vilões. Menos a Arlequina. Até a Penny quer ficar com ele. Tá muito estranho isso. Ah, mas às vezes é porque a Arlequina é a única que tá solteira. Quer dizer, a Arlequina é a única que tá casada, né? É, pode ser, realmente. Faz sentido, Bia. Mas de todo modo eu tô achando estranho. É, mas enfim, se a Rapina quer ficar com o príncipe, eu super shippo. Com quem vocês shippam o príncipe? Eu super shippo ele com a Rapina, sério. Que será? Eu acho que eles são um casal incrível. Eu acho que é com a Mulher Gato mesmo. Sério, Bela? Você prefere ele com a Mulher Gato? Ah, eles já namoraram antes e não deu certo, Bela. Se não deu certo foi por algum motivo e é por isso que eu acho que ele ficaria melhor com a Lady Joker. Eu até gosto dela com o Joker, mas eu acho que ela merece alguém mais romântico, sabe? É isso aí, gente. Então coloca nos comentários que a gente vai estar dando coraçãozinho e a gente quer saber. Vocês shippam um príncipe com a Penny, com a Mulher Gato, com a Rapina e com a Lady Joker, tá bom? Com qual delas? E é isso. Bom, vamos dormir agora tranquila numa casa sem vilões, finalmente. Se vocês gostam mais de vídeos aqui na nossa casa sem os vilões, coloca aí nos comentários, né? Lá eles estão importunando muito a gente, quase expulsaram a gente da escola, gente. É verdade, gente. Ainda bem que o príncipe salvou a gente. E sem o Coringa, acabando com a comida da casa. É verdade. Então é isso. Deixe seu like, se inscreve no canal. E não esquece de comentar aí o que, é que você achou do episódio de hoje, tá bom? E até amanhã. Porque aqui no canal da Belinha tem vídeo novo todos os dias. De segunda a sexta, de 5h45 da tarde. E sábado e domingo, às 10h30 da manhã. Um beijo e um coraçãozinho pra vocês. Tchau! Ei, você... Continue assistindo o canal da Belinha e aperte um desses dois vídeos.